Oh, jetzt kommt sie das. Ja, mach Spaß. Warum jetzt Acquisition? Não, aí tá bom, aí tá bom. Só é preciso aqui. Eu estou vendo aqui. Eu não estou vendo nada. Tens aí o martelo? Tenho. Oh.
buscar o duro. O duro que eles fazem é para o lado daquilo que eu tenho.